Pessoas. Mas aí já dizia o Church, meu querido. Se você for parar para tirar em cada cachorro que lá, você nunca chega no álbum. Não os cachorros latindo. O Church era o primeiro-ministro britânico, né, líder da Segunda Guerra Mundial. Ele falava, não vou para tirar cada cachorro que fica latindo. Chega, já cansei. Vou focar no meu foco e pronto. É isso, Darla? Exatamente. E é incrível como nós temos pessoas ricas dentro de clínicas talento, psiquiátricas. Né? Então, a gente costuma classificar que o paciente vai ser como pessoa ali, não vai mais representar o uso, o transtorno por uso de substância ou pelo consumo de álcool depois de 30 dias, né? O DSM, sim, o CID, a gente vai começar a conhecer esse indivíduo quimicamente após 30 dias. E nesses primeiros 30 dias, ele está, querendo ou não, buscando a recompensa da droga ou do consumo nocivo de álcool. E ali a gente não pode dar outro diagnóstico, a não ser que ele já tenha um diagnóstico prévio sem uso de substância dentro de 30 dias. E a gente começa a conhecer de verdade. O paciente começa a se desarmar, começa a ficar mais próximo da gente e fica muito gostoso esse vínculo médico-paciente, profissionais que trabalham lá na clínica. Eu trabalhava no CAPS, álcool e drogas, e saí por conta da demanda, mas eu tenho muito carinho por esse perfil de pessoas, de pacientes. Eu nunca recebi uma cantada, eu nunca fui desrespeitada nesse ambiente com esse perfil de pessoas que muitas vezes os próprios donos de clínicas dizem assim, não, você não pode ter qualquer tipo de vínculo porque é perigoso. E dificilmente um psicopata, uma pessoa que tenha psicopatia, vai se submeter ao uso de substância, porque ela não vai ser influenciada por isso. Então aí já cai por terra muita coisa que as pessoas pensam. Infelizmente, a pessoa que teve contato com a cocaína, com crack, ou que tem uma predisposição genética para algum transtorno, ela acabou sendo influenciada pelo vício, mas ela costuma, por uma vulnerabilidade, ter se colocado nesse lugar, mas ela não tem um transtorno, muitas vezes, na maioria das vezes, não tem um transtorno de personalidade para afetar o próximo. São pessoas que não sabem lidar consigo, né? É claro que existem as exceções, mas eu observo pessoas que são maravilhosas e que não conseguem lidar com as suas emoções. É um ambiente muito agradável. Eu gosto muito desse perfil e pretendo continuar trabalhando com adictos. E a única diferença entre o médico e o paciente, alguns médicos com certeza já tiveram problemas com dependência por uso de substâncias ou também por compulsões por jogos online, etc. Mas esses que não tiveram, muda um pouquinho. Às vezes a gente fica muito workaholic, né? De ficar muito viciado em trabalho, por exemplo, em se desligar e ter esse contato com a gente mesmo. Então, o vício às vezes pode mudar, né? Sim. E o preconceito e tudo mais, isso acaba dificultando no nosso dia a dia para com esse perfil de pessoas. Mas eu gosto e respeito tremendamente. Adilson, o que tu fala sobre dependência química? Qual que é a visão da psicologia sobre isso? Né? A medicina fala que tem coisas orgânicas, coisas pessoais, como o Thiago estava falando. Às vezes são fugas, né? Porque você dá uma anestesia naquele momento, não quer enfrentar um problema, não quer encarar. Às vezes não tem condições da terapia, às vezes não quer, às vezes sabota. Tem poucos casos, mas existem os casos que o pessoal sabota. Né? Já dizia minha avó, isso é ser vergonhice. O Juvenil fala, isso é ser vergonhice. Né?